Hugh Jackman voltou pra Deadpool 3. Mas a pergunta que tá assolando todo mundo: quando ele for embora de novo, porque provavelmente vai ser só uma referência, como vai ser? Hugh Jackman vai morrer como Wolverine mais uma vez em Deadpool 3? Ou que não seja em Deadpool 3, mas ele vai morrer pra despedir o personagem de novo, galera? Bora ver isso aí agora! Oi, nerds! Eu sou o Rian e seja muito bem-vindo! Eu tô ligado o que você tá pensando! Você tá pensando, pô, Hugh Jackman já morreu como Wolverine em Logan. Agora o maluco voltou em Deadpool 3, né? Ele vai aparecer no filme de Deadpool 3. E como é que vai ser essa despedida de novo? Repeteco do bom? Vou matar o maluco novamente como a galera de Hollywood gosta? Pode reparar que todo e qualquer personagem que você gosta, uma hora morre, tá? É os caras gostam de fazer isso. E a gente vai ver agora. Posso dizer pra vocês que tem dois caminhos pro futuro do Wolverine do Hugh Jackman no UCM. E ele pode sim morrer novamente. E também pode ser que não. Posso dizer pra vocês que tem dois caminhos. Um caminho em que ele sequer vai embora, que a gente vai desenvolver agora, tá? Sem demora. Ó, há uma situação, galera, em que o Hugh Jackman fique no UCM como Wolverine por um bom tempo. Bom tempo, porque é claro que a carreira dele não é mais tão longa como Wolverine, como já foi. Querendo ou não, ele já cumpriu o trabalho dele como Wolverine nas telonas. Porém, ele retornou agora, vai voltar, né, em Deadpool 3 no personagem. E aqui a gente tem um ponto muito interessante. Vocês não acham que ele aparecer em 2024 como Wolverine não dá a entender de que os novos X-Men que a Marvel vai introduzir estão um pouquinho à frente disso? Por que que a Marvel introduziria os X-Men dela, né, do UCM, logo após de um clássico X-Men ter aparecido? Provavelmente o Hugh Jackman pode dar as caras em mais de um filme, a não ser Deadpool 3. Tá dando pra entender? A gente tem um caminho de que o Hugh Jackman continue como Wolverine no UCM, além de Deadpool 3, em alguma outra produção. A gente já tem o pé no chão e sabe que não vai ser uma parada de 10 anos. Mas talvez ele não suma tão já. Apareça em um, dois, três filmes. Guerra Secreta está chegando aí. A probabilidade dele aparecer naquele filme, tendo em vista que em 2024 ele vai estar em Deadpool 3, é absurda. E não só ele, como outros X-Men dos anos 2000, tá? Dos filmes clássicos, galera. A Marvel pode trazer essa galera fazendo um baita filmaço que dá pra fazer em Guerras Secretas, trazendo uma galera clássica e brabíssima de volta. E eu tô incluindo Robert Downey Jr. como Homem de Ferro. Para de duvidar! Parou com isso aí, hein? Chega de frescura, porque a gente sabe que pode acontecer. Ó, Tobey Maguire e Andrew Garfield voltaram como Homem-Aranha e ninguém acreditava nessa possibilidade. Hugh Jackman vai voltar em Deadpool 3 em 2024 e ninguém acreditava nessa possibilidade. Robert Downey Jr. pode voltar como Homem de Ferro. A cada dia que se passa, isso se confirma cada vez mais. Aumenta as chances disso rolar. Repara que isso tá rolando no cinema de super-heróis. Personagens clássicos estão retornando. Por isso, espere uma galera de peso pra Guerras Secretas. Agora a gente entra num outro caminho, que seria um caminho que o Wolverine do Hugh Jackman realmente parte. Ele tem que ir embora do UCM. E como isso vai acontecer? Ele morre? Porque nesse primeiro momento aqui, ele ficaria por mais um tempo, então não teria despedida. Mas se essa despedida acontecesse, como ela seria? E dentro da despedida, a gente tem outras duas opções. Ou ele morre, ou ele não morre. E eu vou pra primeira, que seria a morte dele, que na minha opinião é a menos provável. Que bom, né? Pô, tem que ir pra personagem que a gente gosta tanto, morrer duas vezes não deve ser tão legal. Por quê, galera? Porque ele já morreu em Logan. A gente já teve a morte do Wolverine nos cinemas. E foi em 2017, não faz muito tempo, para os caras matarem o maluco de novo. Tudo bem que Deadpool 3 vai se passar em 2024, que daí dá quase 10 anos após a morte do Wolverine nos cinemas. Ele já se despediu uma vez, morrendo. Seria repeteco puro, galera. Bem menos provável, mas pode sim acontecer. Vai que os caras querem fazer um outro momento muito emocionante pro personagem, despedindo ele de vez. Porque se ele for embora mais uma vez, esquece, tá? Muito provavelmente não tem mais retorno de Wolverine do Hugh Jackman. Vocês não concordam? Pô, o cara já voltou uma vez, que era muito difícil de acontecer. Então se ele for embora, aí é a despedida total, galera. Mas a opção mais provável, na minha opinião, é um cenário em que ele não morre. Seria a despedida real do Hugh Jackman pro papel de Wolverine de uma outra maneira, que vai ser diferente da que já aconteceu, que não vai repetir a morte dele, não vai ficar um negócio muito clichê, e vai ser um negócio quentinho no coração dos fãs. É mais ou menos o que aconteceu com
o Tobey Maguire com o Andrew Garfield como Homem-Aranha em Homem-Aranha 3. Como provavelmente esse Wolverine do Hugh Jackman vai vir de outro universo pro CM, basta que no final do filme, ou na despedida dele, ele retorne de onde ele veio, galera. Assim como aconteceu com os Aranhas. Então ele não terá morrido, foi uma referência da brabíssima ele ter retornado, foi um trabalho muito legal, porque eu tenho certeza que vai ser épico ver ele atuando junto com o Ryan Reynolds como Deadpool, isso vai ser incrível, tá? Então, foi uma boa referência, a gente pôde ver ele de volta ao papel, e ele é assim o Wolverine, cara. Você pensa em Wolverine, é bem Hugh Jackman na cabeça. Já foi muito legal ver eles juntos novamente. E aí a gente tem, enfim, uma despedida final, verdadeira agora, de uma boa forma, de uma forma que os fãs possam dormir em paz, tá? Ele não terá morrido, terá apenas voltado de onde ele veio. E, enfim, encerra a história de Hugh Jackman como Wolverine de uma forma muito legal, assim como aconteceu com o Tobey Maguire, por exemplo, em Homem-Aranha 3. Vale lembrar que a gente está trabalhando com probabilidades, tá? O que é mais provável de acontecer? Quem sabe o Hugh Jackman despede agora e volta daqui a um tempo de novo. Assim como o Tobey Maguire, o Andrew Garfield e ainda mais podem retornar mais uma vez como Homem-Aranha, tá? Eu digo que pro cara voltar agora e voltar depois de novo é muito mais difícil. Mas não é impossível, né, galera? Já voltou uma vez? Mas que é muito, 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 muito difícil, é um fato. Comenta aqui pra mim o que você prefere. Prefere que o Hugh Jackman fique no UCM e não tenha despedida? Prefere que ele vá embora só fazendo uma referência e vá morrendo? Ou que ele vá embora se despedindo normal, indo pro universo de onde ele veio novamente, não traumatizando os fãs de novo? Comenta aqui pra mim que eu quero ouvir o que você tem a dizer. E vou falar pra você o que é esse dia 17. Você vai ficar sabendo de tudo o que aconteceu nesse dia, neste vídeo aqui. Clica nesse vídeo, assiste ele até o final, porque no final deste vídeo aqui eu explico tudo pra vocês. E ó, vai valer super a pena. Esse vídeo aqui dos X-Men tá incrível, tá fazendo o maior sucesso aqui no canal. Clica, confere e já tira sua dúvida, porque eu sei que você tá em dúvida aí. Tá curioso pra saber o que é esse dia 17. Tira aquela dúvida, curte um videozão de X-Men e tamo junto. Isso é tudo, nerd. Muito obrigado por você ter assistido até aqui. Não esquece de deixar seu feedback. Valeu e até mais.